para você ligado na Globo. Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo com os nossos parceiros o ano inteiro. E você vem junto com a gente para conferir as emoções do futebol com Itaipava, Itaú, Chevrolet, Benegripe. Você ligado na Globo vai acompanhar Marrocos contra a Espanha. E o hino da Espanha é um dos poucos hinos que não tem letra. Então acompanha aí a melodia do hino nacional espanhol. Bola em jogo para você ligado na Globo. Voltou para fazer o corte. Koke. Manda para frente, arma a correria. Amrabat. Bola esticada. Busca no meio, faz um lançamento longo. Busquets. Koke. Alba. Boa bola virada. Carvajal. Fez um lançamento ali para a briga. Acho que o juiz está dando só arremesso lateral. Cruzamento para a área. Foi bem para fazer o corte. Koke faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Toque de cabeça! Cabeceia para fora. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Koke. Alba. Koke. A virada dessa vez foi boa. Entrada dura, o juiz vai dar. Pensei que quase, ele demorou um pouquinho para apitar, mas é aquela história do carrinho, né? Exatamente, uma entrada dura. Desviada, vai para a linha de fundo, escanteio. Fica viva a bola. Opa! Parece com muito receio, com muito cuidado para não perder a bola, para não errar o passe. E aí o passe fica muito mais burocrático, fica um passe para o lado, fica um passe que não bota o time na frente. Bola para a área. Alba. Outra bola lançada. Carvajal. Resolveu virar o jogo. Alba. Vai se mexendo, vai buscando espaço, tem que encarar a marcação. Ameaçou dar uma gingadinha ali. Hakimi. Hakimi vai ao ataque, tem ido pouco. Foi pra cima da marcação, bom cruzamento. Bateu pro gol! No rebote! Pra fora! E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. Termina 0 a 0 o primeiro tempo. Primeiro tempo duro, difícil como ia ser. Mas tudo igual no zero. Voltamos já. Continue ligado. Futebol na Globo. Aqui é emoção. A bola tá rolando. Segundo tempo. Bateu pra frente. A bola tá em jogo. Vai na base do lançamento. Agora dali contra-ataque, dali velocidade, arrumou, prendeu, segurou. A ideia é boa, a execução também. Faz a abertura. Bola para a área. Alba. Tenta a jogada pela esquerda. Koke. O lançamento feito. Fica entre um lançamento ou um chutão pra frente, você pode escolher. Mais uma. Tem até a chance de bater pro gol! Quero ver você explicar todas essas substituições, cara. Não muda muito o jeitão de jogar, né? São jogadores que entram e que exercem a mesma função daqueles que saíram. E acho que o que está sendo determinante nas escolhas dos treinadores é também o desgaste, né, Cleber? O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Toca a bola à frente. Chega bem de ladrão ali. Agora sim o toque saiu. Faz a bola esticada. Foi boa a bola. Olha a chance do gol. Chegou perigosamente. Foi buscar e meteu a mão direita na bola o goleiro. de defesa do goleiro. Sarabia. Faz a bola esticada. Os mais velhos já ouviram o ditado: seguro morreu de velho. Os mais modernos, né? Tem medo, né? Joga pra fora essa bola. Aí o árbitro apita. Fim de jogo. Começa o primeiro tempo da prorrogação. 2 tempos de 15 minutos. Se o empate permanecer, penalidades máximas. Koke. Sarabia. A bola viaja com perigo. Vai ter que dar uma estilingada nela. Dá o bote. Toma a bola. Bola perigosa! E o goleiro pega! Tira, joga pra longe. Chega com perigo. Sérgio Busquets. Limpou. Limpou, pode pintar. Amrabat. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. E começa o segundo tempo da prorrogação. Bola esticada. Lá vem bola para dentro da grande área. E aí na base do lançamento. Foi para a jogada e conseguiu fazer um corte. Em posição legal, ele recebe. Gingou bem, foi pro fundo. Fica viva a bola. Tomou a bola lá atrás e já vai acelerando aqui na frente. Usou habilidade, tocou boa bola. Cruzamento pra área. Fim do jogo e nos pênaltis a decisão. Vamos aos pênaltis. Defesa espetacular do goleiro. Ótima defesa. Foi buscar o goleiro, né? bateu pro gol! Pra fora! Cai no canto esquerdo e espalma o goleiro! Vai para a cobrança do pênalti. Não é mole para ninguém, hein? Não é fácil para ninguém. Disputa por pênalti. Bateu pro gol! Bateu bem demais ele, né? Virou o pé em cima da risca. Sarabia. Não é mole para ninguém, hein? Não é fácil para ninguém. Disputa por pênalti. Muito bem, você vai ficar agora com as atrações, com as reportagens, com a equipe do Profissão Repórter, trazendo mais um super programa para você nessa noite de quarta-feira. Depois tem o Jornal da Globo, tem o placar da rodada.